Oi gente, mais um super vídeo aqui no canal. Eu sou o Cigano Igor. Tudo bem com vocês? O nosso tema de hoje é o seguinte: você vai pensar numa pessoa e vai escolher uma opção, tá pessoal? Uma opção do baralho cigano. Vou fazer três montes aqui, três opções, e você vai escolher uma opção pensando em uma pessoa, tá? Quero lembrar vocês que se trata de uma tiragem generalizada, intuitiva e coletiva, tá? Combina para muitas pessoas, mas não tome nenhuma decisão baseada nessa tiragem. Faça uma tiragem só com a sua energia. Aí sim você pode tomar uma decisão com mais segurança, tá bom? Quero lembrar vocês também que temos uma promoção onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é esse que está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá? Resposta é dada por gravação de áudio ou gravação de vídeo. E também temos a consulta completa em promoção esse mês, tá? As primeiras 10 pessoas do dia pegam a promoção da nossa consulta completa. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, vários vídeos, vários áudios de clientes comprovando a eficácia dos nossos trabalhos, tá? Então não perca tempo, chama no WhatsApp aí, tá? Pensou nessa pessoa? Pensa na pessoa que você quer saber e vamos ver o que a espiritualidade traz para você. Hoje a energia aqui, eu trago para você uma energia muito maravilhosa, uma energia que eu gosto muito, que é a energia dos espíritos da natureza, tá? Eu tenho uma identificação muito grande com os espíritos da natureza, tá bom? Então vamos ver o que os espíritos da natureza trazem para você, tá bom? Opção número 1, o cristal amarelo. Vamos ver aqui. Pense numa pessoa e vamos ver o que o baralho cigano vai te responder. Traz para cá a sua energia, tá? Quem acredita na natureza aí? Na força da natureza, na força do sol, da lua, das estrelas, na força da espiritualidade no modo em geral. A natureza tem uma energia maravilhosa e sabendo usar, ela sempre vai te ajudar. Bom, para você que escolheu o cristal da cor amarela, pense numa pessoa e vamos ver o que o baralho cigano te responde. Vou tirar duas aqui. Conselhos do coração também tá aqui, ó. Vou deixar aqui no cantinho. Bom, vamos dar início à nossa tiragem para você que escolheu o cristal da cor amarela. 4 de copas. Sobre a pessoa que você pensou, a sua resposta é o seguinte, da carta 4 de copas. Essa pessoa hoje, está querendo uma mudança. Essa pessoa que você pensou hoje vibra uma vontade de ter uma oportunidade com você, tá? Se for uma pessoa que já passou na sua vida, essa pessoa quer uma nova oportunidade. Se for alguém que você está conhecendo, esse ser humano também quer uma oportunidade com você. O importante aqui é que essa pessoa gostaria de ter uma oportunidade para falar com você, para conversar com você, para se explicar ou até mesmo para começar algum tipo de relacionamento, tá? Essa pessoa é uma pessoa que vai se aventurar em demonstrar para você que está arrependida ou arrependido por uma situação que essa pessoa não aproveitou com você, ou até mesmo por uma situação que essa pessoa pode ter feito a você ou deixou de fazer e se arrependeu. O importante aqui é que há um arrependimento, tá? E esse ser humano, para muitos de vocês, essa pessoa vai terminar alguma situação e vem atrás de você. Para outras pessoas, esse ser humano terminou alguma coisa com alguém e agora está disponível para você. Ou para outras pessoas, esse ser humano se afastou de você, terminou com você
e agora que é uma nova oportunidade. Mas o mais importante é que essa pessoa que você pensou hoje, ela vibra uma energia totalmente diferente. Na carta Ás de Copas fala que essa pessoa quer ter um início ou um reinício com você, tá? Ou uma amizade que vai virar amor. Ou para você que está solteiro ou solteira, essa pessoa pode ser o seu futuro amor. Mas o mais importante aqui é que é uma prosperidade que está chegando na sua vida, que a espiritualidade está trazendo para trazer um elo na sua vida, um elo entre você e sua vida amorosa. Por quê? Pessoas que escolherem esse montinho são pessoas que não dão sorte na área amorosa. E a espiritualidade vem trazendo um elo, aonde esse elo vai se iniciar um elo, aonde você vai ter prosperidade amorosa, onde você vai conseguir as suas vitórias na área do amor. Aqui vibra uma energia muito forte de prosperidade, de abundância, aonde você vai ter um envolvimento grande com uma pessoa que você deseja. Provavelmente essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo, tá? Aqui sai esse envolvimento. Para outras pessoas, é uma amizade que vai virar amor. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa volta com a amizade e depois vai querer um relacionamento com você. O mais importante aqui fala é da concretização. Então você se apegue à energia da possibilidade de você ter alguma coisa com essa pessoa concreta, tá? Aqui fala que muitos de vocês estavam se sentindo só, entendeu? E agora, você não vai precisar esperar tanto por uma resolução na sua vida amorosa. Essa espera demorada para algumas pessoas não vai mais se estender tanto tempo. E para você que não está esperando, não vai demorar para você atingir o seu objetivo. A carta 2 de ouros fala das possibilidades que vão aparecer para você. Olha isso, hein? A espiritualidade está respondendo para você através do baralho cigano e está te revelando o quê? Você vai ter possibilidade de ter alguma coisa com a pessoa que você pensou. Exatamente. E a possibilidade de fazer as coisas diferentes. Porque o que acontece? Muitas vezes na sua vida amorosa não dá certo porque você também tem os vícios de querer as coisas do seu jeito. E relacionamento, ambos têm que abrir mão de algumas coisas para poder se acertar, né? Porque uma vida a dois, você tem que ir se encaixando um ao outro, tá? Ninguém é submisso a ninguém. Mas aqui fala que você vai ter uma segunda chance de fazer as coisas diferentes na sua vida amorosa. Vem sim um amor, aonde você vai deixar esse amor ser conduzido da maneira que você quiser. Entendeu? Então aqui fala o seguinte: para você não abrir mão de muitas coisas que você não possa depois dar continuidade. Por que isso, Igor? Porque muita gente, quando quer uma situação, aceita tudo. Aí depois tenta cortar. E aí é onde as coisas desandam. Por quê? Você tem que entender que a pessoa tem que gostar de você do jeito que você é. Mas é claro que você pode abrir algumas exceções, como eu falei. Mas não ser submissa ou submisso a uma situação que você não vai se permitir ser, não vai aguentar ser por muito tempo. Entendeu? E aqui a espiritualidade fala que você vai ter essa chance, sim, de ter um relacionamento onde você vai poder iniciar da maneira que você deseja. Para quem está num relacionamento de amizade colorida ou no triângulo amoroso, essa situação vai durar até a hora que você quiser, tá? Mas vem aí celebridade, vem felicidade, vem concretizações. E você vai ter a opção, sim, de ter um novo amor, tá? Além dessa pessoa que você já se envolve, para quem está no triângulo amoroso, quarteto e assim por diante. Aqui fala, a espiritualidade fala, para você viver os seus momentos de felicidade da maneira que você quiser. Ninguém tem o direito de te julgar e nem você de se maltratar. Se você está feliz com a situação que você está vivendo, é o que importa, tá? Então lute pelo aquilo que você quer. Dependente se for certo ou errado, no olhar dos outros, quem sabe o que é melhor para a sua vida é você. Contanto que você, meu amor, meu amigo,
Seja feliz é o que está valendo, é o que a espiritualidade manda te dizer. A carta 6 de Copas fala que realmente existe aqui uma pessoa que tem muita saudade de você e recorda muito de você. Pode ser alguém que você já teve um relacionamento? Claro que pode. Pode ser alguém que você teve uma amizade, não teve nada, mas teve uma amizade? Sim. Pode ser alguém que você estava conhecendo? Sim, pode ser. Essa pessoa sente muito a sua falta, tá? Sente saudade e lembra muito de você. Fala pra você que está com a pessoa que você pensou. Se a pessoa te ama muito, tá? Se a pessoa gosta de você, é um ser humano que vai tentar fazer as coisas diferentes para o relacionamento de vocês permanecerem ainda mais. Eu vejo aqui essa pessoa demonstrando amor por você e querendo, para muitos de vocês, até levar um relacionamento a sério. Por quê? Por mais que essa pessoa não quisesse ou não se revela, não se declara, essa pessoa está muito envolvida com você ou envolvida e pensa assim na possibilidade de ter um relacionamento sério. Então, desde já, olhe para o sol, olhe para a lua, olhe para as estrelas, olhe para a natureza, olhe para um jardim e agradeça a todos os seres celestiais, a natureza, por essa tiragem linda. Vamos ver o que essa pessoa gostaria de te dizer com o nosso recado do coração? Essa pessoa que você está pensando. Ceder um pouco não é fraqueza e sim inteligência. É o que eu falei, gente. Abre exceção, abre exceções. Permita ceder um pouco para você se dar bem com seu parceiro. Olha o que essa pessoa gostaria de te dizer, hein? Amigos também podem tentar atrapalhar o seu romance. O que que acontece aqui? Cuidado com o que você fala, cuidado em quem você confia, cuidado a quem você revela a sua intimidade. A espiritualidade está falando para você que você vai ter chance de viver o amor que você tanto quer, tá? Só cuidado com o que você fala e abre exceções também. Eu sou o Cigano Igor. Gostou dessa tiragem? Coloque aí, gente, 3 vezes o número 8 nos comentários e a palavra ativar. Ative a energia da espiritualidade na sua vida. 3 vezes o número 8 e a palavra ativar. Deixe essa energia fluir na sua vida. Coloque o seu nome, nome da pessoa que você ama, as iniciais. Peça aquilo que você quer para a natureza, para a mãe natureza. Converse com a espiritualidade. A espiritualidade está te ouvindo. Bom, se não combinou com você, você pode assistir qualquer outra opção ou participar da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado. Via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou até mesmo ligação de vídeo, tá? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá? Muita gente já fez trabalho com a gente e teve resultado. Então, não demore, tá? Participe das nossas promoções. Tá por tempo limitado promoções nos trabalhos. Você que escolheu o cristal verde, pense em uma pessoa e escolha uma opção. Vamos ver o que a natureza fala para você. O que os guias, os orixás estão querendo te dizer? Traz para cá a sua energia. Pensa nesse ser humano. Vamos ver. Compartilhe esse vídeo, hein, pessoal. Se inscreva no nosso canal. Deixe o seu like, ative o sininho. O like é muito importante para o YouTube entender que você está curtindo aqui, ó. O Cigano Igor. Recadinho no coração, hein? Bom, sobre a pessoa que você pensou, o que que a espiritualidade manda te dizer? Iniciamos aqui com o 9 de paus. 9 de paus é uma carta muito boa. Por quê? Essa pessoa acredita que você ainda tem sentimento por ele ou por ela, ou acredita que você tem sentimentos, tá? Para quem está conhecendo. E aqui fala que essa pessoa, vou falar primeiro para quem já teve alguma coisa com esse ser humano. Essa pessoa não consegue seguir a vida dele ou dela porque fica lembrando de você, tá? Essa pessoa não para de olhar para o passado. Essa pessoa tirou um tempo para ele ou para ela e está pensando em você e acredita que o caminho correto é te procurar, é mandar algum tipo de notícia, é dar algum tipo de sinal a você.
essa pessoa entende que você é uma pessoa que ele não deu valor, ele ou ela não te deu valor, e por isso há esse arrependimento, tá? Para você que está conhecendo alguém, essa pessoa acredita que você seja o caminho correto para ele ou ela arriscar. Por quê? Essa pessoa saiu de um relacionamento onde não foi valorizado, ou está num relacionamento que não foi e não é valorizado, e por isso vai tomar uma decisão. A carta 4 de paus fala simplesmente que essa pessoa que você pensou está fazendo algum tipo de plano relacionado a você para ter momentos felizes. Seja qual for a situação, essa pessoa pretende ter momentos felizes com você. Eu vejo uma recompensa depois de muita luta, ou você ou da pessoa, tá? Mas o importante aqui é o seguinte. Para quem está conhecendo uma pessoa, essa amizade vai virar relacionamento. Para quem quer alguém do passado, vocês vão ter um envolvimento, sim. Vem aí uma movimentação amorosa muito forte na sua vida nos próximos dias, tá? Vem celebrações, vem possibilidade de fazer uma viagem, vem convite para você e essa pessoa. O caminho natural das coisas que sai aqui é que vocês possam ter algum tipo de envolvimento, sim. Entenda, não estou falando de relacionamento, hein, gente? Envolvimento, ficar, namorar, beijar, sair, daí pode sim evoluir alguma coisa para algumas pessoas, tá? É uma pessoa mais nova que você na idade ou no pensamento, mas sim, é uma pessoa que tem sim a possibilidade de trazer alegrias para você. E essa pessoa é uma pessoa que pode sim trazer uma movimentação, uma estabilidade para você. Basta vocês se acertarem, tá? Por que que eu falo isso? Pela carta 10 de copas. É uma tiragem para várias pessoas, mas muitos de vocês podem sim ter um relacionamento sério com esse ser humano. Não é todo mundo. A maioria de vocês não tem envolvimento. Outras pessoas vão até virar um relacionamento depois desse envolvimento, tá? É uma tiragem generalizada, muitas energias. Mas vem sim o amor que você tanto queria para os seus caminhos e para a sua vida. A espiritualidade traz para você uma energia de concretização familiar, tá? E manda te dizer o seguinte: pare de chorar pelo leite derramado, pare de reclamar da vida, pare de jogar palavras negativas ao vento, tá, gente? Tudo que você fala, você está vibrando uma energia. A espiritualidade fala para você se policiar nisso, tá? Vem momentos melhores para você, momentos de estabilidade, momentos de vitória. Momentos de vitória, sim, porque a carta 6 de ouros fala que o seu poder de sedução vai estar em alta, você vai estar vibrando aí uma energia de atração. Então as pessoas que olharem para você vão ser atraído ou atraída, tá? Vão ter aquele momento assim, aquele desejo, aquela vontade de te retribuir amorosamente alguma coisa, tá? Então vem aí essa movimentação bem favorável. Carta 9 de ouros fala que o momento é muito bom para você ter movimentação na sua área amorosa. O momento é muito bom para você ter uma mensagem positiva dessa pessoa que você pensou. A espiritualidade está dizendo para você que você vai ter movimentação favorável com essa pessoa. Não é ilusão da sua parte, tá? Existe total possibilidade de vocês darem certo. Independente da história, independente de quem seja, vem felicidades para você, você vai alcançar o seu objetivo. Seja ele qual for, a espiritualidade está dizendo para você que você vai vivenciar isso. Então coloque nos comentários 3 vezes o número 8 e a palavra ativar. Ative essa energia da espiritualidade nos seus caminhos. Gente, a energia está muito forte, está fluindo. O que que essa pessoa gostaria de te dizer? Essa que você pensou. Tenha cuidado, não confie em tudo que é bom demais. O que que isso quer dizer? Para você não sair metendo a cara, tá? Metendo a cara em outras situações, confiando demais nos outros. Preste atenção, a espiritualidade fala para você agir sempre com cautela.
Você precisa confiar na pessoa que você quer. Por que é falado isso? Porque muitos de vocês vão pedir algum tipo de auxílio ou opinião de uma terceira pessoa ou até quarta pessoa. E essa pessoa pode falar para você coisas negativas para tentar tirar você dessa situação. Por exemplo, vamos lá. De repente você está esperando a resposta de alguém no passado. Aí vai vir fulano. Ai, mas não deu certo, cuidado, tal, tal. Para tentar tirar você da sua conquista. Outra situação, você está conhecendo uma pessoa, aí tu vai comentar com a amiguinha ou com o amiguinho. A pessoa, ih, sai fora, tá? Pessoa estranha. A pessoa vai te dar uma palavra negativa. Então aqui fala para você ter cuidado, para não deixar ninguém desviar você do seu objetivo, entendeu? O que acontece? É melhor, pelo menos é o que eu acho. Determinadas situações eu prefiro arriscar, prefiro me arrepender de fazer do que não fazer. Imagina, você fica depois, ah, eu poderia ter dado certo com o fulano, entendeu? Mas faça o que você quiser, tome a decisão que você achar mais certo, tá bom? Eu só estou fazendo a leitura para você. Se você gostou, coloque 3 vezes o número 8 no comentário, a palavra ativar, mande esse vídeo para o seu amigo, para a sua amiga, coloque nos grupos e se inscreva em nosso canal. Se não combinou com você, você também pode assistir a opção número 3, tá? Ou participar da nossa promoção, aonde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é esse da tela do vídeo, que por incrível que pareça, tem gente que me pergunta ainda. Não, não tem o número não, tá na tela, Exu. Resposta dada no mesmo dia de 9 horas às 18 horas de segunda a sábado, tá, gente? Fazemos e desfazemos consultas completas também. E temos a promoção de 5 perguntinhas por um valor simbólico. A resposta no mesmo dia, tá? Pessoal, você que escolheu o cristal da cor vermelha, pense numa pessoa, escolha uma opção. Você que escolheu a opção da cor vermelha, vamos agora ver o que a espiritualidade quer dizer para você. O que é que os espíritos de luz trazem para você? Iniciamos com 5 de paus. Sobre essa pessoa que você pensou. É uma pessoa que está passando conflitos. É uma pessoa que está levando a vida de uma forma errada. Caminhos estão fechados. Muita barreira, muita dificuldade. Por isso que esse ser humano não se mexe. Mas é uma pessoa que vai sim precisar de você. É uma pessoa um pouco imatura, tá, gente? É uma pessoa um pouco imatura, gosta de você sim, mas fechou seus caminhos porque não agiu certo de alguma forma. Essa pessoa, eu vejo que está carregando o mundo nas costas, tá? Você pode sim pedir o auxílio para essa pessoa através da espiritualidade, colocando o nome dele, ou sobrenome, ou apelido. Peça ajuda para essa pessoa, que essa pessoa vai se libertar de uma situação, tá? Que esteja passando, ou de uma pessoa que esteja com ele ou ela. E essa pessoa aí, sim, é uma pessoa que tem sentimentos por você. A carta 3 de ouros fala que esse ser humano aqui ainda vai superar essa situação que está passando e vai querer retomar uma relação. É uma relação. Pode ser uma relação de amizade, de amor, seja lá o que for que vocês tinham. Essa pessoa vai passar, vai transformar a situação que está passando, vai sair dessa situação ruim e vai querer retomar a relação com você. Vejo sucesso, felicidade, para que vocês possam reatar algum tipo de relacionamento. Muitos de vocês é um relacionamento, sim, na área amorosa, onde vai ter muita paixão no ar, vai ter convite, vai ter uma estabilidade, onde vocês vão ter a chance de conversar, esclarecer determinadas coisas. Convites sexuais também chegando aí, ideias legais sendo conversadas e iniciativas sendo tomadas. Iniciativas que vão trazer um grande reviravolta. Muitos de vocês, essa pessoa vai te dar razão por determinadas situações. Isso vai te deixar muito feliz e vai sim abrir a porta de um relacionamento para vocês. Relacionamento de amizade, de amor, de carinho, de triângulo amoroso, não importa. Essa pessoa vem e vai
conversar com você, vocês vão se entender e vão retomar algum tipo de relacionamento. Para você que trouxe, pensou nessa pessoa, né? A carta 2 de espadas fala que essa pessoa é uma pessoa que, após ela vencer essa barreira, ela vai se equilibrar, entendeu? É uma pessoa que tem um pouco de sentimento travado devido à situação que estava passando, mas eu vejo sim essa pessoa te valorizando de uma certa forma. Por quê? Por medo de te perder totalmente, de perder sua amizade, de perder seu, a chance de estar com você, seja da forma que for, entendeu? Vibre a energia que for, gente, mas entenda de uma vez por todas. A história que você tem com essa pessoa não se acabou. Seja uma história de amizade, história familiar, história amorosa, não importa. Aqui vocês vão ter uma oportunidade, tá? De ter uma reestrutura depois que essa pessoa vencer essas dificuldades, que vai ser vencida através de pedidos que você pode fazer na espiritualidade, através da espiritualidade, para que essa pessoa consiga os seus objetivos. A espiritualidade manda te dizer o seguinte: quando você pede por alguém para que essa pessoa seja ajudado ou ajudada, automaticamente você também é ajudado ou ajudada. Por quê? Quando você pede o bem também volta para você, tá? E você acaba agradando os guias. E quem traz as coisas para você são os guias, correto? Mensagem da espiritualidade para essa pessoa, dessa pessoa para você. Aqui fala, possivelmente, que vocês podem ser, sim, almas gêmeas. E aqui fala que é dia de você dar atenção à sua família. Entenda de uma vez por todas, gente. Deixa eu te falar uma coisa aqui. A espiritualidade está pedindo para falar, eu vou falar. Tem gente que acha que consegue viver sem dar atenção à família. Viver sem falar com uma mãe, com uma filha, com uma irmã. Entenda de uma vez por todas. Se você não ama uma pessoa que te deu a vida, uma pessoa que tem o seu sangue, como você pode amar outra pessoa? Ah, Igor, mas minha mãe fez isso, é isso. Não importa, gente. Quem guarda a mágoa não chega a lugar nenhum. Você tem que ser grato por quem te deu a vida, quem te deu amor, quem te gerou. Falei ser grato, não concordar com tudo que é falado. Então, entenda, a espiritualidade manda te dizer aqui que muitos de vocês estão passando por determinadas coisas porque tem um trauma na área familiar e esse trauma virou um karma, porque você não perdoou alguém do seu sangue. Enquanto você não perdoar, você sempre vai criar determinadas barreiras na sua vida. Entenda de uma vez por todas, o mundo precisa de amor. A energia do amor, ela corta qualquer feitiço, qualquer maldade, corta qualquer chance de bloqueio eterno nos seus caminhos. Entendeu? Então entenda, bote na sua mente, vale a pena ser bom, vale a pena praticar o bem, tá? Eu sou o Cigano Igor, trago luz e espiritualidade para você, meu amigo, minha amiga, e desde já eu agradeço por mais essa oportunidade, tá bom? Um beijo no coração de todos, gratidão, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal.